Neste domingo tivemos o encontro do pessoal de carros antigos, né? O Tequinho é nosso amigo, que vai poder falar sobre esse assunto. Tequinho, a importância desse encontro, e também tivemos aí várias pessoas de outras cidades, de outras regiões aqui envolvidas, é isso, Tequinho? Sim, Jota, bom dia, primeiramente, obrigado pela sua presença, estar aqui, ajudando a divulgar esse segundo encontro aqui de Sertãozinho, da Sertão Vox, promovido aqui para o Anderson, né? O intuito disso tudo, Jota, é reunir o pessoal da galera dos carros antigos para dar essa demonstração de beleza que você está vendo aí nesse momento. Sabe? Rapaz, eu fiquei impressionado, carros diferenciados aqui, que a gente acostuma acompanhar vocês, a gente conhece o que vocês fazem. Eu vi, por exemplo, acho que é um Simca ali, se eu não estou enganado, ou outros carros diferenciados, uma Mercedes e tudo mais, né? Verdade, Jota, hoje até eu me surpreendi, né? Tem uma limousine, uma Mercedes, tem essa Simca Samborja aí, que fazia tempo que eu também não via, que é raro, não é da nossa cidade, que como você disse, nossos carros de Sertãozinho são mais conhecidos, mas hoje está recheado aí de muitas máquinas raras, viu, Jota? Ô, Tequinho, tem uma outra situação também que a gente sempre gosta de perguntar, que é o Natal. Já estamos chegando aí, já estamos basicamente quase que em setembro, outubro, novembro, o pessoal já se preparou para o Natal, já fez as ações do Natal? Então, Jota, nós estamos pensando agora, já conversamos hoje, né, inclusive eu conversei com a da Veteranos, né? É. Nós vamos se reunir domingo que vem agora para a gente começar já a fazer essa união para ver o que nós vamos fazer, né? Perante o Natal. Mas, se Deus quiser, esperando que Deus vá te abençoar, nós vamos ter surpresa aí para o Natal para essas crianças da nossa cidade. Tá certo, Tequinho. Obrigado pela participação. Parabéns aí ao pessoal que se reúne de novo. Como sempre, o pessoal dos carros antigos sempre fazendo ações sociais. Ô, Jota, eu agradeço, principalmente agradeço a você, né, pelo seu programa, pelas suas redes sociais, que ajuda a divulgar esse belo trabalho. Você já esteve com nós em várias caminhadas, divulgando nas redes sociais, para a gente fazer essa ação comunitária que sempre nós estamos tendo aqui em Sertãozinho. E para nós é uma honra ter você envolvido junto conosco aí, viu, Jota? Tá certo, agora você fica um pouquinho com as imagens do que aconteceu neste domingo, aqui em termos de carros antigos. Em termos de carros antigos, os jovens também se preocupam com carros antigos e buscam carros antigos. Está aqui o Davi, que é apaixonado por carros antigos. Como é que surgiu essa ideia, Davi? Bom, o que meu avô fala muito, fala assim que... Meu avô foi o Gonçalves, ele foi chefe do cemitério antigo. Ele fala para mim que esses encontros veio por grandes fãs de Volks, Chevrolet, Ford e etc. E eles falam assim que hoje, até hoje, jovens que são mais velhos do que eu, são fã desses carros também, viu? E também como eu, que sou fã, amo, tenho vontade de conquistar um, pelo menos, para mim fazer o show junto, né? E, bom... Qual carro você gostaria de conquistar? Bom, seria o mais favorito de todos, Maverick Canadense V8. Um carro que é um sonho pra mim, que eu quero conquistar e muito. Mais 8 litros por quilômetro. Isso. Isso mesmo. Mas o que eu penso muito também é que eu nunca pensei que viria um encontro de carro aqui nessa região, que eu moro aqui pouco tempo, mas o que eu vejo mais é na Amarelinha, nessas praças. E hoje tá sendo um bom dia pra mim, vendo, tirando foto, porque... Eu sempre falei pro meu avô que pra mim ter um carro mesmo, o carro que escolhe você e não você escolhe o carro. E um carro que escolheu eu, que eu falo muito, foi o Maverick, por causa que eu olho para aquele carro e falo, coisa que combina comigo. Tá certo então. Obrigado, Davi. Nada. Essa foi a nossa participação aqui, que neste domingo aconteceu um encontro de carros antigos, direto ao ponto e também para a Rádio Comunitária.